Acredita que eu esquento a comida no fogo? Até hoje, toda vez que eu vou... Tá vendo aí? Toda vez que eu vou, igual esses bichos, eu nunca acerto quando tô sozinho. Acerto nem a pau, mas esquento tudo aqui, ó. Olha o cheirinho, olha. Vou botar uma salsichinha por cima. Acabou. Gosto mais de macarrão, hein? Então joga uma carninha, como quem não quer nada, cheia de cebolinha. É da fome aí, viu? E um feijãozinho tropeiro, meu brother. Já era. Chegou, não foi? Olha. Eita. Um purêzinho de batata e uma saladinha de ovo. Quem vê pensa que foi eu que fiz, né? Não, foi lá, menino, deixa pronto. Uma comidinha gostosa, safadinha. Olá, meus amores, como vocês estão? Não apareci ontem, mas hoje estou aqui. E que Jesus abençoe vocês cada vez mais. Mas vocês estão sempre me mandando mensagem, perguntando como é que eu tô. Gente, eu tô ótima, tô me recuperando, voltando as minhas energias aos poucos, né? Porque quem passa por o que eu passei, sabe, quem já passou sabe. Então, eu tô me recuperando e a recuperação é lenta. Então, mas para a honra e a glória do Senhor, eu estou muito bem, glória a Deus. Eu estou quase 100%, graças a Deus, para a honra e a glória do Senhor, né, minha gente? Eu vou me recuperando aos poucos, mas graças a Deus estou quase 100%. Então, não deixe de me seguir não, viu? Eu sumo, mas apareço. Então, que Jesus abençoe vocês cada vez mais, que livre vocês de tudo quanto for ruim. Que o Senhor seja o controle, o guia e o controle de todos vocês.